Famílias que ocupam ilegalmente terras no ramal Panorama buscam apoio de deputados para evitar o despejo. A ordem de retirada já foi expedida pela Justiça e deve ser cumprida na quinta-feira. Uma comissão de deputados foi formada para ouvir os moradores. Moradores do ramal do Panorama ocuparam nesta terça-feira a galeria do plenário da Assembleia Legislativa em protesto contra uma decisão da Justiça que ordena a retirada deles de uma área de terra invadida, onde já vivem cerca de 400 famílias. O cumprimento da ordem de despejo está marcado para esta quinta-feira. Os moradores afirmam que não vão deixar a área, mesmo com o uso da força policial. E eu vou logo dizer, não quero sair. Porque eu não tenho para onde ir, né? Eu não vou sair de lá para chegar e botar o colchão aqui dentro. Não vamos abaixar a cabeça para isso. Vamos lutar até o final, que realmente a gente precisa disso. Dentro dessa terra. A gente não tem para onde ir. Então a gente vai permanecer lá no momento, porque nós não temos para onde ir. E a maioria das pessoas que estão lá, eles não têm lugar para morar. Muitos moram de aluguel, outros já foram até despejados do quarto de aluguel que mora. As famílias questionam a decisão da Justiça, alegando que a área invadida não possui documentos e que até hoje ninguém conseguiu provar ser o dono da terra, nem mesmo aqueles a quem a Justiça concedeu o direito de posse. A que se diz proprietária não apresentou documento. Aí a gente quer uma explicação da Justiça. Como ele concede, o juiz concedeu a liminar para ela se esse documento não apareceu? Está vendo alguma coisa por trás de tudo isso que nós não sabemos? O galho só quebra em cima dos menores, do lado mais fraco, e nós somos o mais fraco. Em meio ao protesto desta terça-feira, representantes das famílias que ocupam o terreno se reuniram com uma comissão de deputados para pedir apoio na solução do conflito. Já a Procuradoria do Ministério Público Estadual, especializada em conflitos agrários, informou que vai pedir à Justiça a ampliação do prazo para o cumprimento da ordem de despejo, enquanto tenta, junto ao governo do Estado, uma solução pacífica para a questão.